A caneca ficou espetacular, ficou top demais, custo zero, você não vai gastar nada para fazer essa linda caneca, tá, para você ganhar muito dinheiro também fabricando essas canecas. Cada caneca dessa você pode vender de 30 a 40 reais tranquilamente, você consegue vender. Então dá para você estar ganhando dinheiro, fazendo uma renda extra. Então, pessoal, por favor, ajuda o canal aí se inscrevendo no canal, curtindo o vídeo, acionando o sininho, que você vai ajudar o canal demais. Eu te agradeço de coração. Então a caneca ficou top demais. Eu aconselho também você até para fazer para você também. Compensa muito. Você faz uns 20 minutos no máximo para você estar fazendo essa caneca maravilhosa, caneca térmica. Muito bacana mesmo, bem simples para você tá fazendo, utilizando gesso, latinha. Something in my mind leads me to the place within. I ain't nobody perfect. Something in my mind.